E aí galera, beleza? Estamos aqui com uma Saveiro. Saveiro já é dessas modelo novo. Isso daqui eu acho que é uma G6 já. Com barulho na suspensão. Vou mostrar aqui pra vocês aqui, ó. O que tá fazendo barulho? Primeiro que o amortecedor aqui é de Gol. Bieleta aqui, tá vendo? Bieleta ela vem mais ou menos aqui, ó. Ó, a diferença de bieleta. De altura de bieleta. Pra cá, pra essa. O carro tá com problema de bucha da base estabilizadora. Isso aqui fez um barulho, cara. Parece que a frente vai cair tudo. Bieleta também vai ser trocada. Tá com folga na parte de baixo aqui. Trocar os amortecedores, trocar os kits. Aqui já foi mexido já nas buchas. Eu não gosto de usar essas buchas aqui, tá vendo? Mas o dono não quer trocar, falou que não vai trocar agora. Não dá pra trocar agora. Então a gente vai trocar só bucha da base estabilizadora, bieleta, amortecedor e kit. Passamos um macho aqui na roda aqui na frente aqui, que tem um parafuso que tava espanada a rosca. Espanou. E aqui, ó, vou mostrar pra vocês aqui a diferença do amortecedor, ó. Esse é um amortecedor. A altura é essa aqui, ó, da bieleta. E olha a altura dessa bieleta aqui, a diferença. Esse amortecedor aqui foi o cliente que trouxe, tá? Ele é recuperado, mas foi recuperado mesmo. Tem a solda aqui onde foi trocado o retentor, só que a pintura que ficou meio a desejar. Mas enfim, ele que trouxe. Vou montar. A gente já explica como que funciona a garantia para o cliente. Vamos lá, vamos meter marcha. E outra coisa, mano, parem de fazer essas gambiarra e dizer que tá fazendo cambagem. Colocando cálcio de cambagem de Opala. Ó, isso aqui entorta o amortecedor aqui no pé. Tem um vídeo no canal aí que eu fiz numa áudio que o cara colocou isso aqui, ó, um grossão, cara. Aí entortou na hora aqui, ó, o amortecedor, ó. Então, cara, não façam isso, pelo amor de Deus. Uma hora eu vou fazer um vídeo no canal, numa rampa de alinhamento, explicando a parte de geometria de alguns tipos de carro. Porque nem tudo que parece que tá fora, tá. Certo? Ó, aqui, antes que comece o mimimi, aqui eu coloquei um enforca-gato, por quê? Porque aqui é uma trava de aço com dois ganchinhos aqui para segurar o sensor aqui e outro aqui. O amortecedor do cara, colocaram um amortecedor de Gol. Eu tinha mostrado a diferença da altura da bieleta aqui do prato. E olha esse daqui. Esse amortecedor aqui foi o cliente que trouxe, tá? Ele que trouxe pra gente instalar. Só os kits que é nosso, as buchas, a coifa aqui que a gente trocou, a coifa da caixa. E aqui é o seguinte, colocou o enforca-gato aqui para não ficar solto. Porque o sensor tá acesa a luz de ABS lá, porque esse sensor desse lado aqui, ó, quebrou até a trava, ele solta sozinho. A gente vai ver dar um jeito de travar ele aqui, passar talvez um silicone, não sei. Porque aqui, essa parte aqui, tá vendo essa parte aqui? Tava presa aqui, ó, nesse grampo aqui embaixo, ó, que tá errado. Ele é para segurar também, mas não para esse carro aqui. Tá vendo aqui embaixo? Ó? É o mesmo encaixezinho, ó, aí engana o cara. Só que ele não é aqui. O primeiro, depois do sensor, ele encaixa aqui. E esses dois encaixam aqui. Do lado de cá, a mesma coisa. Tava errado também. A gente colocou o enforca-gato aqui para dar uma segurada para ele não ficar solto. Ó. Tava preso esse aqui embaixo. Mas não é. Ó. Depois do sensor, o primeiro prende aqui. E os outros dois prendem num gancho que tinha aqui, ó, que era para ter aqui. Certo? A gente tá esperando chegar as buchinhas da base estabilizadora ali, ó. Que a buchinha ela danificou já. Ela criou um espaço aqui onde tá meu dedo. E aí conforme você vai andando ela fica assim, ó, fica batendo, fica um toque-toque, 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 toque-toque. Isso é normal desses carros, tá? Carro da Volkswagen Saveiro, Voyage, Fox, Cross Fox, Space Fox, Gol G5, G6, G7, tudo faz esses barulhos, cara.
Você vai olhar, bucha de barra estabilizadora. Beleza? Então fica uma dica aí. Fechou? Gostou do vídeo? Deixa seu like, compartilha, ajuda nós aí que nosso canal é pequenininho, mas nós damos umas dicas da hora. Valeu?